Iniciando mais um vídeo para o canal, como vocês estão? Espero que estejam todos bem. Minha gente, sentei aqui para conversar um pouquinho com vocês, mas antes de assistir o vídeo, já deixa aquele like, se inscreve por aqui. Se você é novo ou novo, está chegando agora, seja muito bem-vinda aqui ao meu cantinho. Sou grata a cada um e a cada um que está chegando também. Sejam todos bem-vindos. Sim, minha gente, hoje eu vou trazer vocês aqui comigo, né? Uma manhã aqui comigo, uma dona de casa, né? Eu vou mostrar tudo pra vocês, minha gente, o que eu for fazendo. Já troquei os lençóis de cama, como vocês viram aí, né, no comecinho do vídeo. E agora eu vou fazer o meu almoço, minha gente. Aí vou trazer vocês comigo, tá? O marido tá afogando, então hoje eu tenho que fazer tudo, tá, minha gente? Mas quero conversar aqui um pouquinho com vocês. Minha gente, tem uns vídeos meus aí que
está sem música, minha gente, porque estava dando direitos autorais, né? Eu não sei o porquê, minha gente, porque minha menina, né, coloca as músicas sem dos aplicativos que não dá direitos autorais. Vocês estão entendendo? Eu não entendo por quê, minha gente. E assim, ó, faz tempo que os vídeos tá e só agora que foi aparecer isso, minha gente. Mas graças a Deus, né, ela conseguiu resolver. Tá resolvendo cada dia assim, porque eu acho que vão em cinco. Ela vai tirando de cada um, tá, minha gente? Graças a Deus ela tá conseguindo resolver. Só que fica, né, minha gente? Tem uns aí que fica no comecinho da faxina aqui mesmo na cozinha, né? Eu limpando aqui a cozinha. Não sei se é uns dois vídeos antes desse, ou é um só, que tem eu limpando aqui a cozinha. Tava, né? Aí ela teve que tirar. Aí ficou pra eu não apagar o vídeo, porque eu já tava com, assim, né? Pra mim, muita visualização assim, né, minha gente? Aí eu não quis apagar o vídeo, aí só deixei. Ela tirou só a música do começo, aí ficou só a musiquinha do final. É tão ruim, né, minha gente? Mas eu não pude fazer mais nada, né? Pra não apagar o vídeo, eu preferi deixar assim. E graças a Deus, né, ela tá resolvendo. Aí vim aqui avisar pra vocês, né? Porque às vezes vocês podem ver, meu Deus, que tá sem, até sem música, né, os vídeos. Mas aconteceu isso e a gente teve que tirar. Tá, minha gente? Graças a Deus ela tá resolvendo. Aí vim comunicar, né, pra vocês, porque vocês não acharem, né, estranho, né? Porque acho que tá chegando, acho que vão assistir ainda os vídeos. Aí tô explicando aqui pra vocês saberem, tá, minha gente? Por isso que ficou assim. Fica um videozinho, né, chato, né, minha gente? Sem uma musiquinha, mas não pude fazer nada. Mas bora deixar de enrolação, né? E bora lá pro almoço. Vou fazer só um almocinho simplesinho, mas vou mostrar aqui tudo pra vocês. Bora lá. Eu vou começar colocando o feijão aqui no fogo, ó. Já coloquei aqui umas costelinhas que eu escaldei. Esqueci de mostrar pra vocês. Escaldei e coloquei aqui, ó, tá vendo? Aí aqui já piquei calabresa e charque. Aí eu vou colocar aqui dentro, dou deixa eu, dar uma fervurinha, porque esse feijão é muito molinho, tá? Pra depois colocar as verduras. Mas vou mostrar tudo pra vocês, tá, minha gente? Aí aqui já separei, ó, enquanto coloquei já o feijão no fogo. Aí descasquei aqui um dente de alho, eu vou ralar aqui a cenoura e vou descascar, né, cortar essas verduras para colocar no feijão, mas vou colocar logo o arroz no fogo para ir adiantando, depois eu venho cortando as verduras, tá? Vou fazer um feijão hoje bem gordinho. Já coloquei aqui, eu coloquei tudo junto, vou ter um pouquinho de sal, porque o feijão ficou muito mole, aí deixei cozinhando aqui. Aí vou tirando aqui as verduras que já tá molinha e vou colocando ali no feijão. Aqui, ó, já tem água do macarrão e aqui o arroz já ficou pronto, tá? E agora eu vou colocar aqui dentro as verduras. Tá duro ainda. Ó, disse só foi mal o girimum, que amolece mais rápido, né? Eu coloco aqui.
Vou deixar aqui o maxixe, que é mais durinho. Vou pegar esse pedaço aqui que já tá mole. E a batatinha também mais dura, né? Vou deixar aqui terminar de cozinhar. Enquanto isso, eu vou temperar aqui com alho, cebola e coentro. Minha gente, troquei aqui, ó, de panela, porque tava muito pequena, né? Aí aqui, ó, já coloquei o macarrão. E aqui, pense numa delícia, viu, minha gente? Eu tô aqui já babando, porque eu amo um feijão assim, minha gente, ó. Eita, Jesus. Aí eu vou deixar só ele agora, engrossar, né? Cozinhar aqui mais um pouquinho, né? Pra depois eu mostro pra vocês. Mas eu amo esse feijão, viu? Pense. Já fiz o molho aqui, ó, do macarrão. Tá prontinho já. Passei uns pedacinhos de galinha que tem aqui. Isso aqui dá pra gente. Arroz com cenoura, como vocês viram. E aqui o feijão, minha gente, ó. Tá quase pronto. Só tô deixando só engrossar, né, mais um pouquinho. Mas olha, como tá. Minha gente, eu amo feijão assim, viu? Ó, girimum. Meu marido também ama esse feijão assim. Aí tô deixando só dar uma engrossar mais, né, o caldinho, ó, pra desligar. E esse vai ser o meu almoço de hoje. Fiz uma saladinha, ó, só tomate, cebola roxa e alface. Eu ia colocar fazer um refogado de couve, mas estou com preguiça. Aí fiz um suquinho aqui daqueles pozinho mesmo. E agora eu vou colocar meu almoço. Bom, meus amores, vou finalizar o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado de passar a manhã aqui comigo, né? Acompanhar minha rotina da manhã, tá? Minha gente, o almoço ficou uma delícia. Aquele feijão, minha gente, pense no feijão delicioso, viu? E esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado, tá? Agora eu vou fazer um bolinho, mas vai ficar pro próximo vídeo, tá, minha gente? Eu vou fazer um bolo de chocolate. Chocolate não, misericórdia. Um bolinho de laranja com a cobertura de chocolate, mas vai ficar pro próximo vídeo. Porque estou sem sobremesa, minha gente. Vê, agora eu tô aqui sentada na mesa, sem uma sobremesa, né? Pra lanchar, né? Aí agora eu vou descansar um pouquinho, tá, minha gente? E é esse o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Um beijão, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!